Vamos começar de novo? Então, peraí. A gente está travado ou não, Má? E alguém pode falar para a gente se no Insta a gente está travado ou não? Então, a gente vai de novo, tá? Ah, tá. Você sai. Ah, beleza, beleza. Faz parte. Deixa eu ver se eu consigo colocar o comment que eles tinham colocado. Paste. Aqui. Cadê você? Viu? Fábio? Viu? Go live with Fábio. É só para dar mais suspense, gente, porque que graça tem, né? E também para as pessoas chegarem, não é? Ah, Aí. agora sim! Muito bem! Seja bem-vindo, Fábio Azevedo! Tá. Isso. Prazer é o nosso! A gente vai entrar agora no YouTube, porque o Pixel Show é assim, a live. Pode começar? Tudo certo. A gente tá, para quem quiser saber, a gente está no YouTube e também aqui no Instagram. Eu estou ouvindo um retorno meu, vocês ouvem também ou não? Atrapalha vocês? Estão me ouvindo? Tá bom, então. Ah, então bora! Muito bem-vindos à live Pixel Voice no Pixel Show. Muito obrigada, Simon e Alan, pelo convite. Agradeço também muito a equipe da Zup, a Mari e a Renata, que estão aqui, ó, com a gente. A Mari está aqui no computador, a Renata está aqui mandando as perguntas que vocês mandarem para a gente. E agradeço muito em nome do Pixel Show, nosso super convidado especial, Fábio Azevedo. Eu vou até pegar aqui minha cola para falar tudo que ele é, né? Esse cara aqui é um arraso. Ele participou no ano passado num painel junto com o Alfredo Rolo e foi incrível. Quem aqui que está assistindo estava. Deixa eu ver, acho que o Fábio está com celular sem fone. Ah, acho que você tem que colocar um fone. Ah, ele falou para você, ele pediu para você abaixar o som do seu celular. É de lá o eco da sua voz, sim. É do tablet? Confirmei a imagem do YouTube agora. Faz parte, a gente fica aqui, eu fico dançando aqui, fico dando boas-vindas para as pessoas. Quem é que tava? Agora deu, hein? Foi, é isso mesmo. O Simon sabe tudo, né? É, eu tava com eco, era isso. Quem que tava nesse painel dele com o Alfredo Rolo ano passado no Pixel Voice? Dá um olá pra gente, porque realmente foi, ó, tá vendo? Tem gente já que tava lá, foi um sucesso. Fábio Azevedo, ator. Diretor de TV, teatro, dublagem, atualmente é um dos responsáveis pela direção de dublagem de produtos high profile dos estúdios Disney, Lucasfilm e Films e Marvel, como Piratas do Caribe, A Vingança de Salazar, Uma Dobra no Tempo, Han Solo, Uma História Star Wars, Homem-Formiga e Vespa, O Retorno de Mary Poppins, Capitã Marvel, O Rei Leão, entre outros. Tá? Isso fora o que ele também dubla, né? Quais são os seus principais personagens, Fábio? Que todo mundo lembra, né? A fera do live action do Bela e a Fera. Que eu tenho essa barba, então eu sou a fera. Não sou a Bela, não confundo. Todo mundo lembra muito do Doutor Estranho, né? Do Benedict Cumberbatch. Por conta dos Vingadores e do sucesso desses filmes de heróis da Marvel. E outro que todo mundo fala também, pelo menos o pessoal do universo dos games, eu fiz a localização de um game. Para a Sony, para o PlayStation, chamado Days Gone. E eu faço o protagonista do game, e é uma coisa muito louca, porque foram 2 anos de gravação para fazer isso. Então, é interessante. É, agora eu até ia fazer uma outra pergunta, mas invertendo. Uma coisa que os dubladores sofrem muito, mas é um bom sofrimento, tá? Eu quero saber quem tá aí de dublador para também ver se é fato.
Porque, assim, ele ficou 2 anos fazendo esse job, e aí não podia contar para ninguém, né? Ter aqueles NDA, né? Os contratos que você não pode falar. Então, por exemplo, o Fábio, eu sei que ele está dirigindo. Ah, gente, mandem perguntas, viu? Eu não recebi pergunta ainda nenhuma, mas a gente quer a interação de vocês. Eu sei que o Fábio está fazendo uma super mega produção agora, acabou de acabar outra, mas ele não pode falar. Eu acho que isso deve dar uma ansiedade, assim, né? Você fez. O pessoal, né? Pô, fiz um game, dublei durante 2 anos, eu tenho que ficar quietinho até a hora de ir, né? Isso acontece muito, né, Fábio? Para mim, me consome um pouco, porque no caso desse game especificamente, eu estava zapeando pelo YouTube, vendo coisas, e aí eu vi o trailer desse game há muitos anos. Eu falei, caramba, que coisa enlouquecida! Você lembra daquele filme do Brad Pitt chamado Guerra Mundial Z? Sim. É mais ou menos aquela pegada, uma onda de zumbis. Né? Nos games, geralmente você vinha, mata um, mata dois, não, lá vem 500. E eu falei, nossa, isso aí deve ter, esse jogo eu quero jogar. E aí eu entro no estúdio para fazer o teste e é esse jogo. E aí eu já fico assim, caramba, caramba. E aí me aprovam e eu começo a gravar e é esse jogo. E eu fico assim, caramba, caramba, eu queria comentar com todo mundo, mas não pode. É NDA em cima de NDA e sigilo, sigilo, sigilo e já era. Né? Ah, gente, mas é um sofrimento bom, vai, vamos lá, né? É um sofrimento bom. É, olha aí, ó, eu já ia entrar nisso. O Leonardo Guedes quer saber, Fábio fez malhação? Claro que o Fábio fez malhação, já ia entrar agora. Fábio, não é que ele fez malhação, gente. Fábio foi galã, protagonista de malhação. Não é que ele fez assim, ah, ele fez uma pontinha de malhação. Não, estamos aqui com um protagonista de malhação. Quem é que assistia o Fábio na malhação? Coloque aqui um joinha, eu. Ah, você também assiste, que bom que você assistia, né? A gente vai falar um pouquinho hoje, pessoal, dessa revolução que está acontecendo no mundo da dublagem durante o isolamento social. Melhores práticas, né? O que que um dublador precisa ter para ser bem-sucedido, para também ser um bom diretor, quem almeja essa profissão. E também, né? O que que vai ser daqui para frente e falar um pouco do home studio, que também todo mundo quer saber, né? Isso é só para dar um panorama do que vai acontecer nessa live de hoje. Você consegue focar no YouTube? Ah, tá, isso é outra coisa, tá. É que, gente, quando eu olhar para cá, eu não estou vendo mídia social nem nada, eu estou vendo a equipe do Pixel, que é uma equipe maravilhosa, que está me dando todo o apoio aqui com as suas perguntas, tá? Então, é isso aí. Não tô virando a cara aí para a live. Bom, como o pessoal comentou, o Fábio fez Malhação, ele começou a trabalhar com 13 anos. 13 anos, e antes da Malhação, ele fez Sandy Júnior, né? Eu queria entender o que que todo esse seu trabalho de ator te contribui para ser um bom diretor de dubladores. Essa é uma ótima pergunta, porque muitas pessoas, como o Lucas Longo está perguntando agora no Instagram aqui, quero ser dublador, por onde começar? Você tem que ser ator. Você tem que ser ator, você tem que ter carreira de ator. Então, você tem que ter um documento chamado DRT, que é a delegacia, o sindicato que representa a tua categoria que vai homologar. Você vai no Ministério do Trabalho e você tem um DRT. Esse DRT nada mais é do que um reconhecimento. Está aqui atestado que essa pessoa pode exercer essa profissão. Então, você tem que ter o DRT de ator, para começar. Então, o fato de eu ter começado a trabalhar muito cedo, eu sou pouquíssimo acadêmico, tá? Meu aprendizado foi realizando. Então, o fato de eu ter começado muito cedo e por eu ter me interessado enquanto eu fazia também, porque tem aquela criançada que vai para o set de filmagem e fica brincando e só quer saber de brincar e tá certo, criança é criança, tem que brincar. Mas eu era um pouco mais curioso, eu queria saber por quê, eu queria saber como fazer, eu queria saber como funcionava. Então, saber interpretar e ser dirigido por vários diretores permite que você, na hora de dirigir, saiba ser mais preciso quando você precisa de alguma coisa. Então, por exemplo, tem aquele diretor que fala: eu preciso que isso seja um pouco mais complexo na hora de você falar. E talvez, depende do ator, essa informação um pouco mais vaga não seja bom. Então, você tem que, com o tempo, descobrir como conduzir cada um dos atores que está ali trabalhando com você. Acho que essa que é a grande mágica, na verdade, porque se você tem um bom ator, você vai ter um bom resultado. Seja ele um ator da TV, um ator do teatro, um ator da dublagem, mas se você tem um bom ator,
e você souber usar esse material, você vai ter um bom resultado. Não tem uma lógica, né? Não tem uma regrinha, um manual de ser diretor. Então é cada caso, é cada filme, é cada projeto, é uma relação tua, como no teatro, como na TV, é uma relação sua com aquele ator específico, né? Tem gente aqui perguntando, né? Como você acabou de falar, se por favor manda um abraço para a galera do hashtag Voz10M que estão bombando aqui, galera. Um abraço para vocês, o Fábio também. Continuem com a gente, mandem perguntas. Obrigada pela presença e pelo prestígio aqui, tá, pessoal? Isso é muito importante para a gente. Então, Fábio, para quem não sabe, para quem está curioso, né? A gente tem dubladores aí, então essa pergunta para vocês não vai ser tão interessante, mas tudo bem. Eu acho que é bom para a gente incluir todo mundo. Você já falou que para ser dublador você precisa ser ator necessariamente e tal. Tá bom, eu sou atriz. Né? Agora eu quero, como a Larissa falou, você abre casting para seus filmes, né? Não, peraí, eu vou segurar um pouco dela. Eu sou atriz, mas agora eu quero ser dubladora. Para começar na dublagem, hoje em dia é muito comum você fazer um curso de dublagem. Existem algumas casas de dublagem, alguns estúdios, que também oferecem cursos e tem alguns profissionais que oferecem cursos livres. O primeiro passo é você procurar uma dessas pessoas ou uma dessas casas de dublagem que oferece o curso, para você poder entender qual é a dinâmica do trabalho dentro do estúdio. Porque o trabalho de ator no palco ou na TV é o mesmo do trabalho do ator dentro da cabine, tá? O ator de dublagem, ele não é só a voz. A gente tem que fazer aquela interpretação, aquele movimento, aquele corpo, aquele rosto, ornar com a voz que a gente está colocando ali. Então é um trabalho muito minucioso, muito, muito difícil. Se engana quem acha que é, nossa, é muito fácil, entra lá e faz. Não é assim. Então, você quer começar. O ideal é você ter algum tipo de conhecimento dessa mecânica do estúdio. Uma vez que você já fez esse curso ou fez esse workshop, você tem que. Eu recomendo o quê? Eu sempre falo isso, eu falei isso lá no Pixel até. Junta mais algumas pessoas que você conhece que querem começar. Tem aquele grupo no Facebook, tem aquele grupo no Instagram, aquela turma que você conhece do Instagram, aquela hashtag que você segue, aquela coisa que falando, pô, quero dublar, quero dublar, quero dublar. A maioria das pessoas não tem como começar porque elas não têm material. Então, quando eu vou escalar, por exemplo, eu estou aqui com o site da Variety aberto e tem a Elizabeth Banks, essa atriz está aqui. Aí eu vou lá e escuto a voz dela. Eu falo, poxa, essa voz aqui, ela pode ser para essa faixa de idade e tudo mais. Quando a pessoa vem, ela fala, ah, eu quero dublar, eu não sei como ela soa. Eu não sei como essa pessoa fala ao microfone. Eu não sei qual é o tom que ela usa para a voz dela. Eu não sei se ela é natural. Eu não sei se ela faz uma voz impostada. Eu não sei o que acontece. Então eu preciso ter algum parâmetro. O parâmetro que eu digo para todas essas pessoas é: se você é novato e você conhece outras pessoas, junta esse grupo, vai até um estúdio e fala: olha, eu queria alugar 2 horas da sua cabine de som com um técnico. Aí você pega essas, sei lá, 5, 6 pessoas, aluga essa cabine de som, entra lá e grava um trecho de um filme. Isso não vai ser divulgado em lugar nenhum, você não vai sair colocando isso em todas as suas mídias sociais. Então você pode usar o filme que você quiser, entendeu? E aí você pega e manda isso para os diretores. Manda isso para as casas de dublagem. Olha, eu tenho esse demo reel aqui, sabe? Pode dar uma olhada, pode avaliar meu trabalho. Nenhum desses trabalhos é efetivo, são trabalhos feitos para demonstração, mas isso aqui eu posso realizar. Sabe por quê? Porque daí eu vou saber que teve um técnico de som gravando, eu vou saber que a qualidade, você teve um tempo específico para realizar aquele trabalho, entendeu? Eu já estava te ouvindo, para mim estava normal. Tudo bem. Então é isso. Se você consegue reunir um grupo, gravar um demozinho do que pode ser o seu trabalho,
para poder apresentar para os diretores. Você pode fazer um link protegido no YouTube, sabe? Esse tipo de coisa, para passar para as pessoas. Você já tem o que mostrar. Então, eu, enquanto diretor, já tenho o que avaliar. E eu já posso, de repente, colocar você para testar para Elizabeth Banks, porque eu acho que, olha, essa voz ornou para essa atriz, entendeu? Eu acho que é um bom começo. Eu vou dizer uma coisa, eu acredito que existam alguns estúdios de dublagem, eu não posso dizer qual e nem sei dizer qual, que eu não sei nem se cobraria para fazer isso, porque a demanda por vozes novas, ela é real. Então, é óbvio, né, tudo isso que eu estou falando, você exclui o período da pandemia, porque não dá. Oi. O pessoal aqui do Instagram enquanto isso? Faz uma gentileza para mim, para eu não ver o que eu. Então, peraí, deixa eu procurar aqui. Fábio, fala de FanTube. Voltou, Jay? FanTube. Falando sobre a FanTube ou a gente segue? Espera um pouquinho, peraí, vamos lá. Tem muita coisa, eu vou tentar ser objetiva, gente. Mandem as perguntas. Se a gente não conseguir responder todas, vou mandar todas para o Fábio. A gente faz uma live 2, de repente. Voltou. Estou no YouTube. Gente, acontece essas falhas técnicas. Vamos lá. Tem muita gente querendo saber agora. Tem umas perguntas incríveis. Então, vamos lá, vamos focar aqui. A gente está numa pandemia. E essa pandemia está gerando uma revolução no mercado da dublagem. Que antes, os dubladores, para quem não conhece ou para quem conhece, os dubladores sempre gravavam, diferente dos locutores, que podem gravar nos seus home studios, os dubladores gravavam nos estúdios de dublagem. Com o isolamento social, isso não está sendo possível. O que é. Tem, eu já vou emendar algumas perguntas também. Fábio, e agora, por exemplo, para quem está começando na dublagem. Nesse momento da pandemia, primeiro essa pergunta: o que que essa pessoa pode fazer? Quem está começando, ela não vai fazer o que você falou de pegar um grupo e ir lá no estúdio, ela não vai poder fazer isso. Tem algum jeito da pessoa que está começando agir agora até que isso volte? Essa é uma coisa que é preocupante, porque quem é novato, iniciante, está começando, está no pior momento possível para ser novato ou iniciante. Porque, infelizmente, e eu acredito que seja momentâneo, infelizmente, não tem como dar oportunidade para todo mundo num ambiente tão restritivo quanto esse do home studio. Entendeu? Então, infelizmente, se você é novato, está começando, se essa for a sua única fonte de renda, cara, até surgir uma vacina ou até se estabelecerem protocolos de funcionamento presencial que sejam seguros, a situação não está boa para você. Eu não sei nem o que dizer a mais a respeito disso. Eu sei que tem muitos novatos gastando fortunas para fazer o seu home studio e o cara dubla 3 horas por mês, 4 horas por mês, e de repente ele pensa: ah, mas eu tenho um home studio excelente, vão me escolher por conta do áudio. O meu áudio, bom, isso não vai acontecer. Não vai acontecer. Porque se tem uma coisa que nesse momento está sendo levada em conta, por isso já era levado, mas a qualidade está sendo levada em conta demais. Porque a gente perde uma maneira que foi estabelecida de trabalho por conta desse ato que está sendo criado, né? Eu era um tipo de diretor que, na maioria das vezes, abria a porta do estúdio, entrava, falava com o ator. Criança, então, uma coisa que eu adoro trabalhar com criança, às vezes eu gravo dentro da cabine com a criança. E muitas vezes essa criança não interage com a tela, ela dá o texto interagindo comigo. Então, é muito difícil, né, esse momento para quem é novato. O Eli Dubla, ele pergunta: Fábio, você acredita que quando o cenário pós-pandemia chegar, que vai chegar, tá, gente? Vai chegar. O mercado pode se abrir para mais novas vozes de dublagem? O mercado
é complicado. As pessoas falam que a dublagem é uma panela. Os mercados são pequenas panelas, né? Existe a panela que é maior, a tampa é meio aberta, então ela vaza e entra com mais facilidade, e aquela panela que é mais restrita. O grande problema da dublagem, e sim, esse momento vai chegar, em abril, é que tem muita gente que sonha ser dublador, mas não é um bom ator. E aí a gente cria essa questão das pessoas que, sim, elas podem ter vozes lindas e sabe, adoráveis, mas elas não são bons atores. Então, o importante disso tudo, mesmo com a abertura do mercado, né, o retorno do trabalho presencial, é você se especializar nessa área. Essa área não é dublagem, essa área é interpretação. Você tem que se especializar como ator. Perfeito, vamos seguir aqui. Deixa eu só ver, porque eu acho que alguém falou do Alan melhorou. Falaram que alguma coisa do áudio de novo. Ah, gente, é muito engraçado. É Lady Murphy, né? É só porque somos duas pessoas do áudio que a gente vai até colocar. Até o Jay chegou com outro fone aqui para ver se tá ok. Vocês me avisam, pessoal. Então, agora vamos falar. Tudo bem, eu já comecei a falar, a gente já entendeu pros novatos e tal. Mas, e para quem já está dublando, como é que vocês estão fazendo? Porque assim, eu sei que muitas produções pararam, né? Tiveram que dar uma parada, mas outras grandes produtoras ou pessoal de streaming, grandes estúdios, continuaram. De que maneira vocês estão trabalhando hoje nas grandes produções? Inclusive você, que estava fazendo uma grande produção, que você não pode falar qual é, e você finalizou durante a pandemia. Como é que vocês estão fazendo agora? Essa grande revolução que está acontecendo no mercado da dublagem. Conta pra gente. Vou tentar ser super breve porque é muito grande essa resposta, mas assim, existe uma convenção de trabalho, um acordo de trabalho. Esse acordo ele é entre as duas partes envolvidas nessa ponta final. Categoria dubladores, categoria casas de dublagem. Este acordo proíbe a gravação remota. Não existe a menor possibilidade, segundo este acordo, se gravar remotamente. Começou a pandemia. Assembleias foram feitas virtualmente. Votou-se por momentaneamente não respeitar essa cláusula e autorizar a gravação no home studio de forma remota. Então, o que que a gente está fazendo? Eu já tinha na minha casa um escritório que eu sabia que poderia se transformar num home studio, então eu só meio que finalizei esse processo. Ele não está completamente finalizado ainda, mas ele já é viável para gravação. Então eu dirijo de casa e dublo de casa. O técnico muitas vezes está na casa dele ou ele está sozinho lá no estúdio, não tem ninguém com ele. Ele está lá dentro da área técnica com os monitores de áudio e o vídeo, tudo. Ele está lá sozinho. E o dublador está na casa dele, dentro do seu outro home studio. Que não existia antes. Não existia antes. Então, o técnico ele tem que avaliar a qualidade do som de cada uma das pessoas que está envolvida no filme. Depois desse processo, o mixador recebe e ele tem que criar uma pseudo-equalização, porque é muito difícil, mas ele tem que criar uma ambiência e uma equalização equivalente para todos, para depois sim mixar o filme. Então, o processo hoje em dia ele é mais moroso e mais elaborado, mas ele é viável, pode acontecer assim, tanto que você falou, o Netflix, por exemplo, todo mundo está na pandemia fazendo binge-watching de tudo quanto é série, do Netflix ou da Amazon, ou né, de qualquer outro canal de streaming que exista. Por que que tem vários programas que ainda estão dublados, que estão sendo dublados? O Netflix, por exemplo, ele sabendo dessa demanda da dublagem, ele disponibilizou para algumas casas de dublagem equipamento, um computador, um microfone, e falou: olha, tentem gravar com os dubladores nas casas deles. Então, em vez de trocar a voz de todo mundo e gravar quem aceita gravar presencialmente, porque sim, tem pessoas que estão indo em alguns estúdios Ah, não gravar sabia. Não sabia. presencialmente, então é muito assustador isso. Nós já temos casos de morte por Covid-19 no Rio de Janeiro, né? Meu Deus. Dentro desse universo, né? Porque o universo não é só o dublador, tá? O universo é o meu pai está dentro do universo da dublagem, porque eu dublo o dia inteiro dentro do estúdio. Se eu saio de lá e vou visitar meu pai, eu posso passar para ele. É uma Então, responsabilidade, né, gente? Não é só a pessoa, a gente está num momento de comunidade total mesmo, exatamente. assim,
Desculpa, eu até me perdi quando eu fiz esse a parte. Que você falou que tem gente que ainda está até dublando nos estúdios, né? Mas o Netflix, por exemplo, falou, não precisa substituir ninguém. Manda o material e grava na casa das pessoas. Então, se o estúdio de dublagem substituiu alguém porque falou que não tinha como gravar, criou-se um problema, porque o próprio dono do produto falou, não, está aqui o material, grava com as pessoas. Existe essa dissonância aí dentro do mercado atualmente. Estamos gravando de casa. Agora, a Netflix, depois até a pessoa pode procurar, porque a Netflix lançou um documento público com várias diretrizes de como gravar. Então, quem é dublador e tiver interessado, eu acho que também super ajuda para falar, para entender um pouco melhor o que eles estão precisando e querendo, né? O Leandro Voiceover, ele fala: Fábio, você acha que de fato a dublagem home studio veio para ficar? Eu acho que a dublagem home studio, momentaneamente, sim. Pensando nesse universo que a gente vive hoje em dia, onde uma próxima pandemia, porque existirá uma próxima pandemia, né, pode acontecer, se você parar e pensar na diminuição de fluxo de pessoas dentro do ambiente de trabalho, o diretor de dublagem, por exemplo, não existe a necessidade real para todos os projetos da presença do diretor no mesmo ambiente. E a pandemia está provando isso. A gente se adequou, descobriu um novo caminho e está trabalhando dentro desse novo caminho. É óbvio, se você vai fazer uma mega produção, né, um próximo filme dos heróis da Marvel, é muito difícil a gente gravar de home studio. Tá? Filmes para cinema, essas produções mais high profile, são muito difíceis de serem gravadas em home studio, justamente por conta desse... Quando você vai num cinema e senta, em algum momento isso vai voltar a acontecer, você ouve a voz são inúmeros canais falando, né, a mesma coisa. Então, qualquer diferença de captação de som, ela se uma coisa desse tamanho vira uma coisa desse tamanho. Né? Então, É isso. Não, e aquela coisa, né, gente, porque pensa só, porque o locutor, tem muitos locutores que estão assistindo a gente, a Michelle Alcântara, grande locutora, a Nádia também está aqui com a gente, com toda a turma. Que acontece? O locutor já consegue trabalhar. Eu gravo, né, não dá para ver direito, mas assim, eu estou aqui no meu home studio, aqui está o meu microfone e tal. Eu já estou adaptada com isso, né? Agora pensa numa cena, né? O dublador está lá com uma cena, cada um sendo a voz captada de uma forma diferente, com um ambiente diferente, com equipamento diferente, na hora de você fazer a pós-produção, eu imagino que vocês estão tendo um trabalho maluco agora, como nunca tiveram, né? Para tentar uniformizar uma captação que não está igual, né? Uhum. Por isso que também, né, Fábio? Sim, existe um trabalho de pré-produção para produção que não existia antes. As pessoas agora elas têm que gravar um sample de áudio do ambiente onde elas gravam, para mandar para o estúdio ouvir, para falar, ok, esse sample de áudio para esse tipo de produto vale, sabe? É um quebra-cabeça muito mais minucioso hoje em dia. Por isso que eu falei que está tão difícil para o novato começar também. Tem um recado que a Rê do Pixel Show falou assim, fala para a galera mandar corações se estão gostando. Mandem corações para falar se estão gostando, que aí a gente também fica com o coração quentinho aqui. Manda coração se vocês estão gostando, tanto no YouTube quanto no Insta. E se você curtiu, compartilha com mais gente, bota a nossa live, compartilha ela em todos os lugares para que a gente, mais pessoas possam acompanhar essa conversa, porque, gente, vamos combinar que, assim, hashtag ter o Fábio aqui falando tudo, todas as verdades, assim, é chique, é muito luxo, né? Esse Pixel Voice no Pixel Show tá luxuoso, então aproveitem para compartilhar. Tem muita gente aqui, né, porque você tava falando dos novatos, né, o Rafael Melo tá falando, poxa, qual o caminho mais curto para ser dublador? Caminho curto. Não tem. Fala você, mas não tem, gente. Não tem. Não tem. Olha, vou falar uma coisa. Hoje em dia o caminho é muito mais curto do que quando eu comecei. Quando eu comecei, a gente levava pelo menos 5 anos para deixar de ser o garçom que falava sua conta, senhor. Mas é verdade. É verdade. Eu fiz estágio de dublagem. Eu fiz estágio. Era um tempão só falando. E eu ficava super feliz quando eu conseguia falar um vozerio, né? Que é aquele. Como é que é? Explica o vozerio que você falou no Pixel Voice, que foi um sucesso. Como é que faz o vozerio?
Lembra que você estava falando? Isso, como é que... os truques de dublagem. Tem um diretor de cinema chamado Billy Wilder. Tinha, né? Ele estava gravando um filme e aí os figurantes começaram a... O filme tinha uma cena de tribunal e os figurantes começaram a falar coisas muito específicas. Né? E o diretor ficou preocupado. Falou, poxa vida, o protagonista do filme está lá na bancada, não está falando isso, o débil mental do figurante está aqui me mandando toda a história, pô. E aí ele mandou as pessoas falarem ou não. Vocês não podem falar mais nada, vocês só podem falar ou não. Então vocês têm que perguntar falando ou não, vocês têm que responder falando ou não, vocês têm que comentar falando ou não. E aí ou lá não. No Pixel, exatamente, tá. Lá no Pixel a gente tinha muita gente, e aí todo mundo, eu falei, eu quero essa parte de cá falando, questionando por quê ou não. Então, ou não, ou não, ou não, ou não, ou não, ou não. E aí virou um... E parecia que eles estavam questionando alguma coisa, entendeu? É que agora só nós, quer ver, com dois não funciona, né? Vai funcionar, não vai funcionar com não, dois. Não funciona. O dia que a gente voltar, gente, o dia que a gente voltar à pandemia, faz um teste, pega o seu grupo de amigos e fica falando ou não junto. Vocês vão ver que parece aquele vozerio, aquela coisa. Eu achei fantástico essa parte no... Coloca aí quem que tava no Pixel Voice e viu essa parte, porque foi sensacional. Deixa eu ver. E nos filmes hoje em dia, nos filmes que a gente faz para cinema, por exemplo, o vozerio é uma coisa muito louca, porque você tá em grupo, então você tem lá um grupo com quatro pessoas dentro do estúdio, só que cada uma tem que falar de uma vez. Então eu falo, o que é aquilo? Aí outra pessoa, eu não acredito. Aí outra pessoa, não sei o quê. Porque como a gente tem uma mixagem hoje em dia nas salas de cinema que é 360, os mixadores colocam cada uma dessas frases em uma das caixas, então fica aquela coisa de todos os lados vindo as vozes. Então você não pode sobrepor uma voz sobre a outra. Para TV, não. Para TV, a gente grava todo mundo ao mesmo tempo falando junto. E aí é muito engraçado, porque sempre tem aquele que fica assim, sabe que a cena tem o time code na tela, né? E aí sabe que a cena acaba em 01, 02, 13. Aí quando dá 01, 02, 10, ele fala, vocês não sabem o que aconteceu. Aí corta a cena. Sempre tem o cara que faz isso no vozerio, e é muito engraçado, né? Cria um suspense. Quem tá em casa não ouve nada. Mas sabe o que que é isso, gente? Isso é amor. Isso é só amor pela profissão. É só isso. A gente se diverte muito também. A Bianca e o Eli Dubla falaram que estavam lá no momento do ou não, ou não, ou não. A Josiane Ferreira Silva, ela pergunta: mesmo a pessoa não tendo uma voz tão bonita, é possível investir nesse ramo de dublagem? Voz bonita não quer dizer absolutamente nada. Total. Pega uma entrevista de um dos maiores atores de todos os tempos, chamado Joe Pesci. Escreve aí no seu YouTube, Joe Pesci. Você vai lembrar dele de vários filmes, principalmente os filmes com... O último que o Scorsese fez no Netflix, lá, o irlandês, tem ele. A voz dele, ele parece que você pegou o Pato Donald e você tá estrangulando o Pato Donald enquanto afoga ele. Ah, vai, Fábio. É Que um horror. louvado. Mas é uma Vamos voz ouvir isso, gente. De uma pessoa. Então, assim, não existe voz bonita ou voz feia para dublagem. É óbvio. Se em Hollywood eles tendem a escolher o cara que tem a voz linda como protagonista do filme, não dá para você que de repente tem uma voz mais aguda, uma voz mais rachada, uma voz com mais textura, dublar aquele cara. Vai ser quase impossível, ainda mais nos dias de hoje, onde o produtor do filme lá é quem escolhe a voz daqui, né? A gente faz Ah, olha isso, o elenco interessante, e hein? manda o Produtor áudio de para lá. lá. Exatamente. E lá os caras eles falam: opa, essa voz aqui eu gostei pro Chris Hemsworth, sabe? Esse cara vai ser o Thor, esse cara vai ser o Superman, esse cara vai ser o Capitão América, entendeu? Então, quem escolhe são os caras lá. E então, não adianta se você tem uma voz que tem uma característica, sei lá, não vou dizer que é feia, mas que é uma voz diferente, você vai acabar dublando personagens mais bissextos e, porém, pessoas mais diferentes também, né? Que Tá é super tudo interessante. bem. Porque na locução também não tem essa coisa de voz bonita. Então, assim, se é a sua paixão, tem que fazer mesmo, né? Ó, quer ver? Isso é uma pergunta que eu acho muito importante. Gente, eu vou fazer até um suspense. Vamos lá, porque eu acho que isso é muito importante. Fábio, você como um dire... Agora eu tô falando do Fábio diretor, não o Fábio dublador. Você, como um diretor de dublagem das produções mais bacanas que a gente tem, assim, quem não, que dublador não gostaria de participar de uma produção tua? Eu tô vendo aqui que tem muita gente querendo saber como faz e tudo, né? Como é que eu participo, como é que eu mando, como é que eu me aproximo de você, né? Eu quero saber como as pessoas fazem para se aproximar de você
E eu quero saber uma coisa mais importante ainda, suspense. O que um dublador precisa ter ou precisa ser para ser bem-sucedido na profissão? E aqui é um spoiler que não é ser só um bom dublador. Não, não é. Não é. Não é ser só um bom dublador, não é ser só um bom ator, e não é ser só, sei lá, ter uma boa leitura, ou ter uma boa dicção, ou ter uma voz bonita. Todas essas coisas não são essenciais. Ajudam muito, não são primordiais. Para você se dar bem no mercado, eu posso dizer isso com bastante propriedade, porque apesar de eu ser irmão de uma das dubladoras mais famosas do Brasil, que já era diretora de uma das melhores casas de dublagem do Brasil, eu não dublava lá. Ela não me escalava para as coisas, porque ela, sabiamente, entendia que não era o momento. Entendeu? Sim, eu devia continuar fazendo o vozerio e o rapaz que entrega a conta. E tudo Isso bem. depois de ter sido galã de Malhação. Isso, eu já tinha feito novela, já tinha feito Malhação, já tinha feito longas-metragens, já tinha feito várias coisas, entendeu? Eu já era dentro da profissão. Então, assim, o mais importante de tudo é a disponibilidade que você dá para o trabalho e o quanto você trabalha o seu material. Eu sempre digo assim, a argila, se você não manipula, ela não molda. Você, enquanto ator, tem que estar sempre pronto para ser moldado. É isso, porque em algum momento você acaba enrijecendo um pouco. Ah, não, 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 eu sei como é esse tipo de personagem. Ah, não, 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 vou adaptar o texto assim, desse jeito. Cara, esse é o maior erro que você pode cometer. Você achar que você sabe tudo, que todos os personagens são fáceis, que isso aqui é tranquilo, que isso aqui não é problema nenhum, entendeu? Se você não se entregar desde o início, você vai apenas entregar um trabalho. Você não vai entregar um espetáculo, um show, uma interpretação, que as pessoas em casa vão ficar assim: uau, que filme incrível! Nem vão lembrar que o filme foi dublado. Que legal. É, eu acho que esse é um sonho, um objetivo, né? Porque até na locução, né? A gente sente que o tempo todo a gente tem que estar entendendo o que que está mudando, qual que é a tendência, está estudando, porque não é assim, não é porque eu já fui uma locutora que fiz isso, que eu vou continuar sendo. Se eu não entender como é, se eu não ler o mercado e não continuar trabalhando, mexendo nessa argila, eu vou ficar para trás, Eu né? sempre E um exemplo clássico, desculpa te interromper, que é imagina. assim: existem dubladores veteranos que entram no estúdio, e se eu pedir, eu vou dar um exemplo, o nome dele é Carlos Campanile, ele é uma voz, a voz dele é linda, todo mundo já ouviu. Se você pedir para ele 15 vezes, ele vai fazer 15 vezes. Se você pedir 16, na 16ª ele vai perguntar por quê? Porque as 15 vezes ele fez coisas diferentes, te ofereceu possibilidades. Se ele não está conseguindo, ele vai perguntar por quê. Se um cara veterano como ele, com a carreira brilhante que ele tem, não tem medo, não tem vergonha de perguntar por quê, é bizarro que o novato que entra lá e fala: isso aqui é um matro peito, isso aqui é não sei o quê, não sei o quê. Aí você fala: cara, é que não é bem assim. Ai, tá bom, vai, vamos de novo. Tem gente que faz isso. Então, modéstia, entrega, tudo vai pelo ralo, né? E aí você já entende que o cara começou pelo lado errado, Com certeza. então, é isso. O veterano, ele tá lá e ele tá sempre disposto. A Michelle Alcântara, ela pergunta, ela é locutora, e ela pergunta como criar um personagem para locução sem ter experiência de cena. Aí eu acho que ela está querendo pegar alguma coisa de experiência de atuação para que um dublador tem por ser ator. Como que ela cria um personagem, por exemplo, numa locução sem ter essa experiência de atriz? Ou que elementos que ela pode buscar? Complexo, né? Para locução é É. difícil. Eu acho que você tem que se basear no briefing que você recebe do cliente. Se o cliente falar: você tá nesse, eu quero sentir aqui que enquanto você fala comigo, o balão que você tá vendo a Capadócia tá prestes a cair. Não sei, corre atrás de mostrar isso com a voz. É muito difícil. Eu acho que, eu sempre acho, né, que o trabalho
o curso livre de teatro, a leitura de um texto teatral, assistir filmes, ouvir músicas, ver, sabe, ver quadros, tudo isso vai ajudar a você compor, vai te dar elementos para você compor essas necessidades malucas que surgem aí. Mas eu nunca trabalhei com locução, eu não sou um locutor, nunca fiz a campanha de nada de locução assim. Então, para mim é um mercado uau, nunca entrei. A Mi, ela é super estudiosa, então acho que ela, por isso que ela quis te provocar nesse sentido. Eu quero dar um outro beijo, mandar lembranças, manda também pro pessoal, hashtag Voz10M, porque eles estão bombando a nossa live. Hashtag Voz10M toda hora, muito legal. Gente, não, Obrigado. super, a gente só tem que agradecer vocês, assim, pela essa presença. Eu vou mandar todas as perguntas, tá? Porque não tá dando para fazer tudo, mas tem um monte. Caraca, é muita coisa. E aí tem gente colocando aqui, né, doutor Estranho, a Fera, Malhação. É muito legal, né, porque tem esse trabalho do Fábio que é muito visível. Fábio, conta alguma, bem rápido, porque eu também não queria que essa live acabasse. Todo mundo aqui querendo gravar com você, olha só o... Estão perguntando se você é parente do Jorge José Ramos, ah, o Christian Soares. Não que eu Não. saiba. Não, Não que eu não. saiba, tá? Não, porque a Ó, minha família é baiana, nós temos inúmeros parentes espalhados pelo mundo, então. Não, olha, que é que eu não tô conseguindo dar conta de tanta pergunta, graças a Deus. Quero uma curiosidade sua agora como ator, como dublador, no Doutor Estranho ou na Fera. Conta algum caos aqui pra gente que você gosta de contar ou que você nunca tenha contado pra ninguém, assim. Conta só pra mim e pra galera que tá assistindo aqui. Eu Alguma vou coisa contar uma coisa, engraçada. dando uma olhada nas perguntas que surgiram aqui, surgiu uma pergunta interessante. Boa, me ajuda aí. E aí eu aproveito e conto um caso já respondendo essa pergunta. Falaram, fala do canto na dublagem. Ai, deixa eu ver o nome dela. Gente, Pode falar que eu vou achar. eu fiz o teste para Fera, por quê? Estava eu no estúdio gravando lá dentro, normal, dirigindo um ator, e aí a dona do estúdio, a produtora executiva do estúdio entrou e falou assim: Fábio, preciso que você me ajude. Falei, como? Chegou um trailer para um filme, eu preciso de alguém de voz grave para poder colocar um efeito para virar a voz igual à do original. E aí eu falei: o que que ela? Ah, é a Bela e a Fera. Né? E eu falei: tá bom. Eu terminei a minha escala, fui até o outro estúdio, falaram: olha, eles mandaram a voz sem sintetizar. E ela é mais próxima da sua aqui, porque eu tenho que entregar hoje. Você está aqui, então é mais próxima da sua, você faz. Falei, tá bom. Os trailers, para quem não sabe, a gente grava e não quer dizer que aquela voz do trailer vá ser a voz do filme, tá? Então eu fui lá e fiz o trailer. E aí, depois que eu fiz o trailer, eu falei, bom, velho, Bela e a Fera, vão ter que cantar. Eu já tinha cantado no teatro, já cantei, já fiz até uma peça que era musical e tal, mas eu não digo que eu sou cantor. Assim como eu não digo que eu sou médico, porque eu não digo que eu sou várias coisas, porque as pessoas têm que estudar para dizer, né? Então, o cantor, ele leva anos fazendo aula de canto e tudo mais para poder falar, eu sou o cantor. Então, eu não falo isso nunca, porque eu não sou o cantor. E chegou na hora de abrirem os testes, me falaram: olha, o seu teste vai ser dia tal, tal hora. Eu falei: meu teste? É, só você. Uau! Eles falaram: você pode fazer o teste também. Eu fiz o teste, o diretor musical. No teste, né? Porque o teste é separado. O diretor de diálogo grava um teste, o diretor musical grava outro teste. O diretor musical me deu maior força, me ajudou, e eu fui aprovado. O dinheiro que eu ganhei fazendo Bela e a Fera, eu gastei, assim, eu gastei acho que uns 60% mais do que eu ganhei dublando o filme com aula de canto. Pré-filme. Então, essa é uma curiosidade, porque as pessoas não sabem, mas eu gastei muito dinheiro com aula de canto. Porque como não é a área que eu passeio com tranquilidade, né? Eu falei, eu preciso ter um background aqui, preciso de ajuda. E me ajudaram e, enfim, deu certo, porque a minha voz está lá cantando no filme. Ai, gente, eu quero ouvir. Quem fez a pergunta foi a Anne Carol, Ana Carol, ela que falou do canto, né? Ó, a Lena Costa falou assim, ai, todo mundo deve te pedir, né? A Lena Costa falou, faz uma fala da fera. Ela também é do hashtag Voz10M. Ela quer que você faça uma voz da fera. Pouco isso, sabe? Porque a Fera foi um personagem muito marcante na minha carreira, mas não foi um personagem marcante na minha vida. Justamente porque já tinha animação antes, o desenho animado sempre caminhou ao meu lado, porque eu tenho muitos sobrinhos, então vira e mexe eu tava vendo aquele desenho animado
enésima vez. Então, a fera, ela não. Eu juro para você, eu não me recordo de nenhum diálogo específico da fera. E eu do Doutor Estranho? Das músicas. Do Doutor Estranho, o que todo mundo pede. Fala assim: oh, Doutor Estranho, você que faz a voz? É. Fala aí, eu vim barganhar. Porque tem um momento no filme que ele encontra o grande vilão e ele prende o grande vilão no mesmo ciclo do tempo. Então ele cai e ele fala uma coisa. Isso se repete 20 vezes no filme. E as 20 vezes ele chega e ele fala: Dormammu, eu vim barganhar. É sempre a mesma coisa, com várias entonações, várias melodias, várias, né, prosódias diferentes, mas ele fala isso. E as pessoas sempre pedem: Dormammu, eu vim barganhar. Outro dia um menino me pediu: cara, faz um Dormammu, eu falo com você depois, para eu colocar na minha caixa, da minha caixa postal. Isso é muito divertido. Ó, e bom, cantar você não vai cantar, né? Da fera aqui, né? Não posso, minha mãe não deixa. Tá bom. Bom, vamos lá, vamos tentar ser. Meu, é muita coisa boa aqui, muitas, muitas perguntas. Depois da pandemia, como é que vai ser? Você acha então que a gente. Vocês estão já com protocolos, alguma coisa? Tem alguma previsão? Ou ainda a gente vai ter essa parte de continuar online por um tempinho? Então, como é que está essa situação aí? Eu juro para você, Simone, eu não sei dizer exatamente o que está acontecendo pontualmente. Eu sei que hoje não existe um protocolo de proteção ou de assepsia que seja reconhecido, né? Ninguém parou para fazer um protocolo especificamente para os estúdios de dublagem. É uma coisa cheia de pequenas delicadezas que são muito perigosas. Eu acredito que as casas de dublagem estejam, sim, trabalhando na criação desse protocolo de assepsia do ambiente, do estúdio. Eu não sei como eles vão resolver, e eu não sei qual vai ser o infectologista que vai assinar embaixo dizendo que aquele protocolo é viável. Mas eu acredito que eles estejam pensando nisso. Bom. Eu acho que o home studio ele vai continuar sendo uma opção durante um tempo um pouco maior do que se imaginava. O Rômulo Bezerra pergunta, né, como manter a qualidade de um trabalho de dublagem, considerando que cada um grava separadamente, ele também, do hashtag Voz10M. Rômulo, a qualidade se mantém criando uma certa padronização no elemento de captação de áudio, no caso, microfone, né? Então, existem algumas marcas e modelos que são específicos e que são recomendados. Recomenda-se também um tamanho específico de ambiente de gravação, né? Então, olha, procure uma sala que tenha mais ou menos esse tamanho, que vai ser mais fácil de você criar um isolamento. Não é nem isolamento acústico, não é nem o que vem de fora. Na verdade, é eliminar as ambiências internas, né? Então, esse que é o caminho. O caminho é esse, é criar flexíveis, mas protocolos de como gravar, quais microfones usar, quais softwares usar, qual velocidade da sua internet e como eliminar a ambiência. Quer dar algumas dicas bem resumidas sobre dicas de microfone ou dicas de espaço, assim, alguma coisa? Eu uso um microfone que se chama Blue Yeti. Ele é um microfone USB, então eu dispenso o uso de uma interface de áudio. Eu não recomendo para todo mundo esse microfone, porque apesar de ser um microfone USB, ele é muito sensível. Então, toco o interfone de casa, às vezes vaza, tipo, principalmente sons mais agudos, ele rouba tudo. Ele ouve tudo. E eu estou num ambiente relativamente tranquilo, bom, controlado aqui. Então, assim, eu estou usando esse microfone USB Blue Yeti porque eu tenho um bom ambiente. Eu sei que as pessoas estão usando um outro microfone da Shure. Eu não me recordo o modelo agora, mas estão usando também uma interface chamada Scarlett One, talvez. São equipamentos que todos eles constam no documento do Netflix como viáveis. Vamos procurar esse documento, pessoal. Depois a gente, quem achar, depois coloca aqui no YouTube ou aqui para a gente divulgar, porque é um documento aberto. Eu acho que é legal para a gente também compartilhar isso. Quem achar, coloca aí para a gente se ajudar. O Pablo Barros, que é um garoto que é dublador lá do Rio, muito querido, ele falou aqui, ó, interface Focusrite. É isso. Ah, legal. Obrigada por ajudar a gente. Gente, se alguém souber, se alguém tiver esse documento do Netflix, ajuda aqui a gente também.
Bom, a Anne Carroll, ela pergunta também como é que funciona a divulgação dos testes. Você vê que está todo mundo, e essa pergunta dela, na verdade, engloba com várias outras, né? Que está todo mundo querendo saber como chegar, né? Ou depois de ter feito todos os cursos, depois de ter sido, né, estudado atuação, tal, como é que a gente chega nos estudos, como é que a gente tem acesso aos testes, como é que a gente chega até você e até os outros diretores? Eu sempre digo que eu comecei a trabalhar como ator na Globo porque eu me enfiei. Eu liguei na recepção, falei qual o nome do produtor de elenco. Falaram, fulano de tal. Falei, você pode me passar o endereço que eu posso enviar a correspondência para ele? Tá bom. E eu mandava fitas e mais fitas e como que chamava aquele papelzinho que tinha sua foto e um convite Composite, composite, mandava. composite, é, sou dessa época também. Até uma hora que aconteceu. Então, assim, hoje é muito mais fácil. Se a pessoa escreve no Facebook Fábio Azevedo, um deles deve ter 8 milhões, mas um deles vai ser eu. Entendeu? Restringe um pouco a busca, Fábio Azevedo, dublador, dublagem, São Paulo, não sei. É capaz de me achar. Manda uma mensagem. Eu sei, eu sei. Existe um bilhão de mensagens aqui neste limbo do Facebook, porque eu não dou conta de ler tudo, porque eu não dou conta de ver tudo. Mas é uma possibilidade. Muitas pessoas entraram em contato e conversam comigo pelas mídias sociais. Outra maneira muito mais fácil é você entrar na internet e pesquisar os estúdios de dublagem. Acha Sim. um e-mail. Todas as páginas têm um e-mail de contato. Fala, eu sou dublador novato e gostaria de mandar meu material. Não tem por que não existir uma resposta. Então, eu acho que assim, hoje em dia é mais fácil de você entrar em contato e achar as pessoas. Com relação aos testes, por conta dos NDAs que a gente assina e o cara vai testar para um filme, ele assina o NDA também, mesmo pegando ou não o filme, porque ele não pode divulgar nenhum material que está no teste. Se a pessoa fez o teste e ela não foi aprovada, provavelmente ela não vai, ela só vai descobrir quando falarem, ah, tá gravando já. Ah, entendi. Eu tento, na medida do possível, avisar as pessoas, oh, não rolou, tal, mas nem sempre eu faço isso. E acho que as pessoas do mercado estão acostumadas. O teste é mais um teste. Se você ficar enlouquecendo por conta daquele teste, você não vai trabalhar direito em mais nada. Na locução também, gente. A gente acaba fazendo muito teste, mas você não recebe o retorno. É aquela coisa, eu sempre falo, faz e vai. Faz entrega. Próximo, vamos focar no outro, entendeu? Eu acho que vai dar tempo de fazer uma pergunta só. Eu primeiro quero agradecer todo mundo que está participando. Eu não estou conseguindo fazer todas as perguntas, porque foi uma enxurrada de perguntas. A gente só fica muito grato a todos vocês. Mas o Wanderson bota a pergunta: você tem algum curso online de atuação ou dublagem para indicar, até de repente para poder fazer durante esse período, né, Fábio? Pode ser uma boa, né, para todo mundo aqui. Uma ótima ideia. Infelizmente eu não tenho. Recentemente eu estou usando o Masterclass, que lá tem várias pessoas muito incríveis dando aulas sensacionais. Existem opções open source disso, né, que são de graça disso, de cursos online, mas eu não tenho nenhum específico para recomendar, porque senão parece que eu vou estar fazendo uma publicidade e eu não teria nem como fazer, porque eu não conheço. Eu sei que o Masterclass não é acessível para a maioria das pessoas porque é um pouco caro o acesso, mas acho que é 150 ou 180 dólares, é uma coisa assim. Hoje em dia, com o dólar no valor que está, né, acaba ficando um pouco caro. Mas é incrível, vale a pena. Mas eu acho que dá para a galera estudar. E eu acho que se vocês também que estão participando da live tiverem dicas, coloca aqui. Tudo que Ótimo. vocês tiverem de dica, coloca, porque isso acaba sendo um fórum que vai ajudar todo mundo. A última pergunta, que a gente não quer acabar daquele jeito, sabe? O mercado, Débora Valadares, o mercado da comunicação vem apresentando uma dinâmica muito grande e interessante nos últimos anos. Que mudanças você pode constatar no mercado de dublagem? Tá estourando esse mercado, tá com uma demanda gigantesca, né? Antes da pandemia, é. Já esteve. O mercado da dublagem, quando a TV a cabo chegou no Brasil, ele viveu um período assim que foi inacreditável. Inacreditável. Todos os dubladores, novato, não novato, todo mundo trabalhava bastante. Hoje em dia, a indústria a TV a cabo já está aí, está estabelecida. O Netflix já causou o boom que ele tinha para causar. Outros canais de streaming como o Disney Plus, Hulu, outras coisas ainda não causaram porque ainda não estão aqui, mas o mercado hoje ele está meio que
mar tranquilo, sem ondas. Né? Se você conseguiu se estabelecer e estar no mar tranquilo, você vai ficar bem. Entrar e chegar longe no mar tranquilo vai ser um pouco difícil. Mas é possível. É É possível, não é possível. É impossível. possível, gente. Eu acho que eu acho que é muito. É como o Fábio falou. A gente está vivendo um momento agora, porque assim, tem muita. O que eu digo da demanda é, tem muita gente se preocupando em, principalmente o público infantil e juvenil. Muitas séries, né, são muito mais assistidas dubladas do que legendadas, né? Então a gente tem uma demanda muito grande agora e tem oportunidade. Então acho que, mas é aquela coisa, gente. Nada é sem subir os degrauzinhos, né? A gente pega uma pessoa que já está no mercado, troca com ela, faz um grupo, como o Fábio falou, né? Eu acho que a gente tem que crescer juntos e como comunidade. O Fábio não comentou aqui, mas eu quero destacar que ele faz um trabalho de valorização do profissional de dublagem que é muito bonito, né? Ele tem, sabe, ele tá lá, ele conseguiu já ser diretor, ele consegue viver muito bem disso, ele chegou com muito esforço, tá, gente? Não foi assim, mas ele chegou com muito esforço. E ele é um cara que vai lá e fala: não, dubladores, vamos lá, vamos se unir, vamos conseguir, vamos tentar fazer uma coisa para ter uma valorização. Então, o Fábio é especial também por isso, não só porque ele é extremamente talentoso, mas é porque ele é um cara preocupado e ele é empático, ele olha para o todo. Então, essa mensagem é que eu queria que você deixasse uma mensagem final sobre essa parte, sobre a sua característica que a gente não falou muito e que eu acho muito bonita e muito importante para um mercado de profissionais de voz, não só dos dubladores, mas dos locutores. Quer deixar uma mensagem final e a gente encerra? Obrigado pelas palavras. E assim, eu acho que se você está tentando entrar num mercado, o mais importante é você entrar pela porta da frente. Depois que você entrou pela porta da frente, o mais importante é você caminhar de mão dada com as pessoas certas. Depois que você está caminhando de mão dada com as pessoas certas, o mais importante é você ter um objetivo que conduza essas pessoas também. Então, você pensar com o seu umbigo dentro desse universo, você vai acabar transformando esse universo nesse universo. Você vai viver em si mesmado. E aí você vai falar: nossa, eu bem que podia estar dublando aquele cara. Não me escalaram porque são burros, porque eu sou muito bom. Nossa, essa voz aí é para mim. Não me colocaram porque são burros, porque eu sou muito bom. Eu devia estar dirigindo isso. Você vai acabar transformando o mundo no seu vilão. Então é melhor você dar a mão para todo mundo e tentar conduzir também, levar as pessoas junto. Olha, com essas lindas palavras a gente encerra. A gente tem um minuto aí. Eu quero agradecer toda a equipe do Pixel, Renata, Mari, Simon e Alan, Jason, que também é do Pixel Voice, a galera que está aqui prestigiando a gente. Muito, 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 muito obrigada. Vamos em frente, vamos juntos. E vamos juntos que é mais bonito, né? Eu vou encerrar. Ah, meu Deus! Canta Quem que é esse inglês, garoto olha só. lindo? Esse aqui é Quem um é esse bem, é garoto meu. lindo? Como ele chama? Que tá fazendo live em duas coisas ao mesmo tempo? É no YouTube e no Instagram. É muita loucura. Você tá em duas telas ao mesmo tempo. É muito louco isso, mano. Vai acabar. Eu te agradeço imensamente, meu coração aqui. Muito obrigada pela generosidade, tá? Foi uma grande honra. Tchau, Tchau. tchau, gente. Obrigada a vocês que participaram. Obrigada mesmo. Tchau. Tchau. Foram dead brains, claramente sobre o efeito de um forte psicotrópico. Após meses offline, pichotivista foi flagrado na torre UCM deixando mais uma mensagem obscura. O que quer nos dizer? Quem é? Qual é dessa pessoa? Nelsamba, mantenha real.